dia, galera. Como vocês podem ver, já estamos aqui em São Januário para começar a recolher assinaturas para a GE. Então, quero convidar todos vocês, sócios estatutários, que estão aqui vendo pelo canal do Russo, a estarem hoje de 9 às 2 horas da tarde para vir assinar. Basta trazer um documento de identidade ou carteira de motorista com CPF e sua carteirinha de sócio. Venha fazer parte desse movimento. Você que está insatisfeito com a situação do Vasco atual, que não quer que o Vasco seja vendido. Estamos esperando por vocês. Beijos e saudações vascaínas. Valeu, Russo. Bom dia, a imensa torcida cruz-maltina de todo o Brasil e de todo o mundo. Aqui é Márcio Russo, no canal Russo Vascaíno, pedindo aqui humildemente para você se inscrever nesse canal. Deixe seu like, deixe seu joinha. E compartilhe esse vídeo aqui para mais amigos que os maltinos conhecerem o nosso digníssimo e humilde trabalho. Galera, hoje teremos mais coletas de assinaturas para a GE. Você acabou de assistir aí o vídeo aí com a Carol, né? Com a Carolina Souza, que acabou de chegar em São Januário. A Carolina, a Carol aí, que é uma integrante aí da Identidade Vasco, que está nesse processo, nesse trabalho maravilhoso que ela e o esposo dela vem fazendo todo sábado em São Januário, de 9 da manhã às 14 horas. E outra, no outro sábado, teremos um mega evento com as coletas de assinaturas. A gente decidiu, né, numa reunião ontem, né, virtual, que a gente vai fazer aí esse mega evento aí, nas coletas de assinaturas para o dia 19, em vez do dia 17, né, que seria no jogo. A gente decidiu, por segurança, né, fazer essas coletas de assinaturas aí para a GE no dia 19, né, no sábado, de 9 da manhã às 14 horas, no outro sábado. Né? Isso é muito legal, muito importante. A gente precisa da ajuda de vocês. A gente precisa chegar a esses 20% dos sócios estatutários para a gente convocar essa GE o mais urgente possível, porque as notícias aí mentirosas continuam acontecendo, e as notícias mentirosas acontecem ainda, né? Que o grande aí investidor do Chelsea, o dono do Chelsea, vai comprar o Vasco, né? O Russo. Uma mentira, mais uma mentira. Que aí ontem o Leve acabou aí, né, desmascarando essa corja aí, principalmente essa mídia suja aí que conta só mentira, para iludir o torcedor vascaíno, para dizer para o torcedor vascaíno que isso é verdade. É uma verdadeira mentira. Se o Salgado for para a Rússia, é para viajar com a família, para curtir, para passar férias. Essa é a realidade. Vindo dessa gestão, a mentira é a palavra-chave dessa gestão que está dentro do Vasco. Então a gente pede a você aí, hoje, né, teremos mais coletas de assinaturas da GE, né, com a Carol, que vai estar lá, né, da Identidade Vasco, com seu esposo. E no outro sábado, aí sim, com esse mega evento, no dia 19 de fevereiro, com todos os youtubers praticamente aqui do Rio de Janeiro, do Off Rio, participando de forma virtual, né, a gente vai fazer esse mega evento no outro sábado, para coletar essas assinaturas o mais rápido possível. Então aí vocês viram aí também uma capa de uma live que vai ter no meu canal, que vai ter em todos os canais de youtubers, uma live especial falando sobre esse evento. A gente vai explicar, a gente vai ter todos os youtubers aqui reunidos aqui praticamente nessa live, que vai começar aí com o Laureano, depois do meu canal, e vai seguir a semana inteira falando sobre esse protesto aí em prol da AGE e contra a SAF. Então eu peço a ajuda de todos vocês, a todos os vascaínos, ficarem atentos essa semana, porque as coisas estão acontecendo e a gente promete a todos vocês, vascaínos, a destituição, a saída, a expulsão de todos esses pilantras e golpistas que estão hoje dentro de São Januário. Não vai ter SAF porra nenhuma. O Vasco não vai ser vendido. O Vasco é do torcedor. Luiz Maltino, é seu, vascaíno. Vocês podem ter certeza que o futuro do nosso clube ainda será com um projeto Somamos dentro do Vasco e o Levenciano, presidente do clube, com toda certeza.
Galera, um grande sábado a todos. Saudações cruzmaltinas a todos vocês. Um casaca no coração. Mais tarde faremos um outro vídeo. Temos novidades para vocês e estaremos contando aqui no canal Russo Vascaíno a todos. Grande abraço, um casaca no coração e um ótimo sábado a todos vocês, nosso grande povo cruzmaltino espalhados pelo Brasil e pelo mundo. Grande abraço.